Good morning, guys. How are you? How are you? I'm fine. Okay. Okay. Oi. Desculpa, que eu tava falando, tava com o microfone fechado. Ah, acontece. Acontece. Ok. Pessoal, vamos lá. Deixa eu dividir a tela aqui com vocês. Antes de dividir a tela, vamos lá. Hoje é o dia mais cansativo para mim. Hoje você tem muitas aulas, Isabela? Tenho aula da minha escola normal, que é 8h30, Ah. e a sua aula, que é Mas você nove tem e meia. aula de manhã? Tenho. Eita! Aí vai ficar corrido, hein? Enquanto tá no online, dá para fazer até as duas. E quando voltar no presencial? Vai ter que ter um jatinho. Vamos lá. Hoje eu quero saber. Todo mundo vai me falar. Eu vou compartilhar uma outra tela aqui, em vez de compartilhar. E a gente vai. Vocês vão me falar coisas que vocês. Uma habilidade de vocês. Coisas que vocês sabem fazer. Por exemplo, eu sei. Faz de conta, tá? Eu sei desenhar, eu sei dançar, eu sei pular corda, eu sei soltar pipa, eu sei. Enfim, vocês vão falar uma habilidade que vocês têm, aquilo que vocês são muito bons, tá bom? Correr, jogar videogame. Tá, mas espera aí, eu vou. Senão, se todo mundo falar bagunçado aqui, eu não vou saber quem que é. Tá? Então, cada um vai me falar em português e aí eu vou passando para o inglês, tá bom? Então, vocês vão me falar uma habilidade muito boa que vocês têm. Ou uma Olá, coisa. professor. Oi, Daniel. How are you? How are you? Oi. Não tô conseguindo te entender. Eu acho que seu microfone ou tá muito alto. Eu não sei o que que tá. Tipo, quando vai fazer. Ele tá muito alto. Às vezes melhora. Que aí você tá Aí, falando. agora. Agora melhorou um pouco. Me fala então, Gabriel, já que você já tá aí, me fala, qual é o que que você gosta de fazer? O que você sabe fazer? Então, ó, Gabriel can ride a bike. Ó, então a gente vai falar assim, coisa que a gente sabe fazer. Deixa eu colocar grande aqui primeiro. Peraí. Então vocês vão falar assim, ó. Por exemplo. I can. A gente sempre vai. Tudo que a gente sabe fazer, a gente fala I can, tá? Quando a gente tem uma habilidade, uma coisa que a gente sabe fazer, I can, tá? Ah, então, por exemplo, Gabriel can ride a bike. Ele sabe andar de bicicleta, que ele falou, né? Ride a bike. Depois a gente repete aqui, tá? Para vocês aprenderem. E você falou soltar pipa, né? Fly a kite. Ah, se eu soubesse desenhar. Oi. Professor, Oi, Daniel. eu gosto tanto de mim, eu fico juntando dinheiro, eu quando tá quase chegando na minha meta, eu vou lá e gasto tudo com pipa.
Ah, você também gosta então de soltar pipa. Todo dia. Peraí, só um minutinho. Vamos fazer o seguinte: só quem for falar abre o microfone, os outros todos com o microfone fechado, senão dá interferência, eu não consigo ouvir. Então vamos lá, ó. O Gabriel can ride a bike and fly a kite. Rebeca, e você? Eu sei ficar vesga. Não, vamos falar uma habilidade legal, sim, tipo, uma coisa que você consegue, quando a gente fala habilidade, alguma coisa que você consegue fazer com o seu corpo, tipo assim, tem um movimento, ficar a vez, eu não andar sei. Andar de bicicleta. Ride a bike. Andar vesga. Very good. Andar de bicicleta, andar vesga, olha. Eu vou ter que procurar também como é que fala ficar a vesga, porque eu também nunca ouvi falar. Nem nos filmes não me vem na memória, nenhum filme que tinha algum vesgo. Eu vou ter que olhar, vou ter que pesquisar. Já eu falo. Então, Rebecca can ride a bike. Letícia, e você? Eu sei desenhar e interpretar. Ok, very good. Então, você can draw and can act. Gente, esse vocabulário que eu tô colocando aqui de verde é só por curiosidade, tá? Alguns a gente pode até repetir depois, na hora de ver o vocabulário mesmo, mas é só para vocês poderem pegar coisas de vocês que eu acho mais legal, tá? Então, Letícia can draw and Letícia can act. Ok? Depois a gente repete. Davi. Andar de bicicleta e tocar violão. Ok, então Davi can ride a bike and play the guitar. Pessoal, vocês vão me falar, mas guitar não é guitarra? Não, guitar é violão. Electric guitar é guitarra, tá? Então, play the guitar, tocar violão. Very good, Davi. Daniel, and you? Eu gosto de empinar a bicicleta, que eu faço. Ride a bike, ok. E o que mais? E também gosto de soltar pipa. Fly a kite. Jogar bola. E jogar bola também. Jogar bola é play soccer. Jogar bola é jogar futebol, né? É. Play soccer. Very good. Adriele. Eu sei tocar violão e flauta. Play the guitar. Aí eu vou colocar aqui na frente, ó. Porque é play também, tá? Então pode ser play the guitar. Ou, deixa eu arrumar aqui. Play the flute. Ops, espera. Deixa eu escrever, peraí. Play the flute. Vou fazer aqui, que é os dois iguais aqui. Play the guitar. Play the... Oh, ficou os três em seguida. Play pode ser tocar, de tocar um instrumento, ou pode ser jogar. Então, play the guitar, play the flute, play soccer, tá? Então, ó, olha, a gente já viu aqui duas funções do play. Very good. Caleb, e você? Eu sei desenhar, tia. Very good. Então, Caleb can draw. Tá. Very good. Estevão, e você? Eu sei jogar videogame e correr. Ok, you can play. Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, ó. Play videogame. Play, que é jogar também. Play videogame. Ai, vou um pouquinho na frente, senão não vai caber. Ai, peraí, deixa eu arrumar. Oxi, vocês têm muitas habilidades, gente. Parabéns. And
Qual foi o outro? Correr, né, Estevam? É, sim. Então, correr é run. Estevam can run. Very good. É, Rafael. Jogar futebol, jogar, andar de bicicleta e jogar videogame. E correr. Ok, então o Rafael can ride a bike, play soccer, play videogame and run. Rafael can run. Very good. A Letícia já falou também. Guilherme. Pode jogar videogame e só isso. Ok, tá ótimo. Guilherme can play videogame. Guilherme can play videogame. Very good. Luca Muniz. Desenhar e jogar videogame. Então, Luca can draw, Luca can draw, and Luca can play videogame. Play videogame, ok? Luca Antônio. Eu sei andar de bicicleta, andar de skate e jogar muito bem no computador. Ok, então Luca can ride a bike, play games on computer, and skating. He can skate. Aí aqui o skate vira um verbo, tá? He can skate. Ele sabe andar de skate. He can skate. João Lucas. E você, João? Hi, teacher. Hi. Eu gosto de desenhar. Uhum. Eu sei fazer algumas atuações, mas eu ainda não... E também, essa que é uma habilidade que só eu da minha família consegue fazer, da mortal. Ah, nossa. Não, aproveito para mostrar um mortal aqui. Vou lá nas minhas salas de estar, tem um colchão grande. Não. Depois. Tá Pelo bom. Amor de Deus, morro de medo dessas coisas, hein? Ó, então, João, draw. Oi. Não precisa ter medo, não. Eu dou, sei lá, desde os 8, eu já tô com 9, faz um ano. Okay. Ó, gente, aproveita. João, uhum. Vamos lá. Senão não dá tempo de todo mundo falar. Vamos lá. Ó, então, João can draw, he can act, and he can jump, mortal. Ok. Isabela. Eu gosto de brincar com a minha cachorra, andar de bicicleta e jogar videogame também. Ok, então, Isabela can ride a bike. He can, she can play video game. Isabela can play video game. And she can play with her dog. Aí aqui ficou bem grande, né? Play with a dog. Ou no caso aqui, her dog, tá? Play with the dog. Então vamos lá. Então aqui são todas. Tem alguém que não falou que eu pulei alguém? Eu! Eu quem? O Caio entrou depois, eu não anotei seu nome, por isso que você não falou, Caio. Desculpa. Caio, me fala uma habilidade sua. Eu gosto de jogar videogame e futebol. Play soccer. Caio can play soccer and play videogame. Então, vamos lá. Aqui, ó, desses todos que vocês falaram, olha, vocês são muito talentosos. Muito bom. Então, a gente tem algumas palavras para a gente já aprender com as coisas que vocês me disseram.
Então, vamos lá. A gente vai sempre repetir o I, tá? Faz de conta que vocês sabem todas essas. I can. Vamos lá. Agora todo mundo abre o microfone e vamos falar junto comigo. I can. I can. I can. I can. Ride a bike. Ride a bike. Fly a kite. Fly a kite. I can. I can. Draw. Draw. Act. Act. Play the guitar. Play the flute. Play the flute. Play. Tem alguém que estava com dor que estava me chamando? Não? Beleza, ó, então aqui a gente já viu alguns vocabulário. Vamos lá, agora pessoal, okay. Agora pode fechar o microfone de novo, por favor. Beleza. Agora a gente vai ver outros vocabulários. Espera aí. Share the screen. Espera aí. Deixa eu fazer direito aqui, que aqui vai ficar ruim. Ok, acho que agora vai ficar melhor para ver. Então, ó. Então, quando você tem uma habilidade, você vai falar I can. Ok? Então, todo mundo, I can. Então, ó. Quando for eu, vocês vão falar I can. Beleza? I can. Quando for, por exemplo, a Letícia. A Letícia sabe desenhar. Letícia. Letícia, she. Então, deixa eu até desenhar aqui. She. Lembra que é ela. Letícia can draw. Tá? E o he é ele. Então, por exemplo... Gabriel can ride a bike. Nossa, ficou uma... Desenhar aqui, eu tô apenando. Então, ó, o que vocês têm que lembrar? I é a pessoa mais importante do mundo. Quem que é a pessoa mais importante do mundo? I? Não, I é eu. Eu... É você, é quem tá falando, tá? Então, por exemplo, I, eu. He, é ele. Então, Gabriel, he. João, he. Estevão, he. Davi, he. Luca, he. Luca, Antônio, he. Rafael, he. Caleb, he. Daniel, he. Caio, he. Ok? Quando a gente for falar desses, a gente... Parece que tá falando que ele vai rir. Parece, né? Mas é a pronúncia em inglês. He. E se a gente fala das meninas, mulheres ou mulheres, a gente usa o she. Então, se vocês forem falar, vamos supor, vocês vão falar que vocês tiveram aula comigo, então, vocês vão falar she.
né? Quando vocês quiserem falar, ah, teacher Letícia, she, a Letícia Silva, she, a Isabela, she, a Rebeca, she, a Adriele, she, e acho que de menina só que tem aqui na aula. Então, tudo she. Então, ó, aqui tem algumas outras habilidades para a gente continuar vendo aqui. Então, olha lá. Ah, ficou o desenho aqui. Beleza. Deixa eu colocar aqui no cantinho, que aí eu acho que fica mais fácil. Vou fazer de novo aqui no cantinho, ó. Aí não vai atrapalhar. Então, ó. Aqui. He. Gente, meus desenhos são meio... Eu, como professora, sou... Eu, como desenhista, sou uma ótima professora. Não sei desenhar muito bem, não. Ainda mais no computador. Mas só para ter uma noção. Deixa eu subir aqui a boquinha, senão parece que está séria. Ah. She. E I, que é a pessoa mais importante do mundo. I. Ok? Então, vamos lá. Aqui é play tennis. I can play tennis. O que é play tennis? É igual em português aqui. Play tennis é aquele jogo lá que a gente tem. Nossa senhora, pera. Ficou muito feio isso aqui. Tem problema não, Tite. Ai, tem sim, eu fico num... Então, vamos lá, ó. Play tennis. Então, tem uma... I can play tennis. She can run. Run, a gente viu que é... Não vou conseguir fazer aqui que eu tô sentada. He can cook. Alguém sabe o que é cook? Vou tentar dar uma dica aqui para vocês. É uma bichinha, não é? Cozinha. Very good. He can cook. Teacher, isso era para ser uma panela? É. Gente, não ri dos meus desenhos, hein? Não sei. Teacher, você tá quase no meu nível. Eu desenho muito mal, mas eu gosto de desenhar. Ok. Eu desenho mais coisas de jogos, para falar a verdade. Ok. I can play soccer, que a gente viu lá do play soccer, que é... Ah. Era para ser uma bola, mas tudo bem. Vocês fingem que é uma bola aqui do... e um pé aqui chutando. Play soccer. Jump. Jump é isso aqui, ó. Todo mundo olhando para mim agora na minha telinha, hein? Jump. Jump. Jump é pular, teacher. Não, eu não tô ouvindo. Pular? É. And swim. Ligou a câmera. Ah, por isso que no Roblox tem aqui, tem um botãozinho de jump. É. Swim. Eu não sei desenhar aqui, mas faz conta que tem uma pessoa aqui, ó. Nadar? É. Swim. Parece uma pessoa afogando na água hoje. É, aí é porque não sabia nadar, né? Mas ok. Parece mesmo. Parece. Ah, gente, faz de conta que... Então, ó. Então, vamos repetir. Que aí já tá acabando também nosso tempo aqui de aula. Vamos repetir rapidinho, só pra gente encerrar esse bloco. Então, I can play tennis. Todo mundo repete. I can play tennis. I can play soccer. She can run. She can jump. He can cook. He can swim. Ok. Então, ó, pessoal. Oi. Teacher. Oi.
Mas Sim. cookie não é aquela bolachinha que tem gotinha de chocolate? Ah, não. Aquilo lá é cookie. É, termina assim, ó. A diferença. Faz de novo, tá? Aquilo lá é cookie. Cookie. Aquela hora eu pensei cookie, já veio na minha cabeça que era aquela bolachinha. Não. É, aquele lá é cookie. Esse aqui é cook. Cook. A gente para no K. Cook. Okay? Então, ó. É, vamos lá. A gente vai fazer o intervalinho agora. Rapidinho. São 10h05. Quando for 10h15, a gente tá de volta, tá bom? Oi? Bye bye, teacher. Até já. Bye. See you soon.